sejam bem-vindos a mais uma aula Minuto Inglês. A aula de hoje a gente vai estar falando sobre espirro. Aqui quem fala é o professor Carlos, né? Eu sou o criador do método VEM, né? Very Easy Methods, que é o método que você aprende muito fácil. E qualquer dúvida você pode consultar o site vemidiomas.com.br. Então, a aula de hoje, espirro, sneeze, espirro, sneeze. Então, é algo que a gente faz comumente, né? A legião perfume, a poeira, pólen, enfim. Né? Então, tem uma história por detrás aqui da palavra, né? Do sneeze. Em aproximadamente 1300, lá vai pedrinha, teve uma grande peste chamada peste negra que dizimou a Europa, matando mais de 75 milhões de pessoas. Olha só a quantidade. Então, um dos sintomas da pessoa que estava acometida dessa doença era o espirro. Daí, quando alguém via alguém espirrando, já achava que a pessoa estava acometida da doença e que estava sujeita à morte. Daí, quando a pessoa espirrava, né, dizia-se God bless you. Dizia-se o quê? Deus te abençoe, né? Tava tipo já dando a extrema unção na pessoa, né? Aí foi passando-se o tempo, qualquer espirro, fala-se God bless you. E hoje, tira-se o God, fala-se apenas o bless you. Se quiser falar God bless you, tudo bem. Mas as pessoas costumam falar bless you, que corresponde a saúde, desejando que a pessoa tenha uma vida melhor, uma saúde. Então, essa é a aula de hoje, né? Do sneeze, do espirro. Quando a pessoa sneeze, espirrar, eu tenho que falar o quê? God bless you. Kisses, até a próxima aula.